agora com o Reginaldo Lourenço, ele que é secretário de Educação do município de Breves, que hoje veio aqui não só para competir, mas também interagir com o município de Portel, Currarinho e Belgaço. Bom demais! É um momento de integração, participação do nosso município aqui em Portel. A gente de antemão já agradece pela receptividade, pela forma calorosa como o município nos recebeu. E dizer que o esporte é o principal instrumento para que a gente possa ter uma educação de qualidade. E quando o esporte está integrado à educação, a gente, por mais que seja competição, a gente não tem perdedor, todo mundo ganha. E nós primamos por uma educação de qualidade na região. Acho que é importante a gente visualizar a questão da educação de maneira localizada, mas é muito mais importante olhar a educação como região. Nós estamos numa região do Marajó, que é uma região por muito tempo esquecida pelos governos, principalmente do governo do estado. Então a gente precisa superar isso, e a superação é através da união. E o esporte é um instrumento para essa integração, e juntos a gente consegue ser mais forte. Sua Excelência, o prefeito de Portel, Paulo Ferreira. Paulo, o projeto do seu governo é este mesmo: fazer sim, realizar eventos deste porte e outros que virão, Paulo. Então a gente agradece, né, a compreensão da população. Esperamos que nesse momento de espírito esportivo que toma conta do Brasil, espírito de paz, os jogos do Marajó, o Jeque Marajó, seja também contagiado com esse espírito, né, de Portel. E agradecer os visitantes, né, que a população possa se comportar, que possa receber bem e que tudo aconteça na paz. A brincadeira, o esporte, que faz parte da vida das pessoas, que realmente os alunos possam se divertir e praticar suas atividades, que vença o melhor, que o Portel possa representar muito bem os Jogos do Marajó esse ano, quem sabe possa representar o Super Norte, nossas equipes, tanto de vôlei como de handebol, futsal. Vamos torcer, vamos estar aqui na torcida para que realmente o Portel possa se apresentar bem, e também as seleções, as delegações dos outros municípios também. Desde já agradecer as prefeituras envolvidas, Portel, Melgaço, Bagre, Corralinho e Breves também, né? Vamos aguardar daqui a pouco a presença das autoridades, dos prefeitos, que eles possam vir prestigiar a abertura desses jogos. Quais os próximos eventos de grande porte para Portel, Paulo? Na verdade, estamos aguardando aí o verão, esse ano. Vamos ter o circuito paraense de vôlei de praia, que vai ser um evento grande. Tem a Copa dos Comerciantes e também tem a Copa Marajó, que nós vamos trazer, seria agora em julho. Nós estamos adiando para que esse evento possa ser realmente em setembro, né? Tendo em vista que a Prefeitura de Portel está com uma dificuldade financeira muito grande, não só de Portel, mas todos os municípios aqui da região, do Brasil. Esperamos que a gente possa dar uma respirada e em setembro organizar realmente um dos eventos maiores do futebol da nossa região.